Hello, everybody. I'm Tatiana, your teacher from SEM Botujuru. Today, this class is for our pre-intermediate level, and we are going to get along with our sports theme, okay? Today, we have these three pictures. One picture is from Ania, from Poland, and she is a champion gymnast. This is Toshi, he's from Japan, and he's training to be a sumo wrestler. And this is João from Brazil, he's a professional footballer. He plays for a top Italian club. Now think about these three people and guess. Who has a big lunch with lots of beer and then goes to sleep for a few hours? Então, quem desses três vocês acham que é mais provável que almoce e beba muita cerveja e em seguida vá dormir? É o Toshi. Letter B, who doesn't eat very much? Então, quem que pouco come? Dentre esses três, yes, this is Ania. Who runs 8 kilometers at least 4 times a week? This is João. Antes da gente continuar conversando sobre as outras, eu vou deixar vocês ouvirem um pouquinho de cada um deles. Então, eu vou colocar o áudio e vocês continuem tentando adivinhar quem é em cada uma das opções. Só lembrando que essa palavrinha waste significa, opa, significa pesa. E earns significa recebe, ok? Então vamos lá. Module 1, Recording 5. Toshi, a 19-year-old from Nagasaki in Japan, wants to become a sumo wrestler. Toshi, who weighs over 175 kilos and is 1 meter 95 tall, lives in a special training camp called a heia with 30 other sumo wrestlers. Their training is very hard. Even before breakfast, they normally practice for 4.5 hours. It is important that Toshi doesn't lose weight, so he always has a large lunch of rice, meat, fish and vegetables, with lots of beer. And sometimes he eats extra pizzas and burgers. After lunch, he goes to sleep for a few hours. One day, Toshi hopes to be famous and rich. But at the moment, he doesn't earn much money. So each month, his parents send him money to help him. Ania, who comes from Lublin in Poland, is a champion gymnast. She's 17 years old and lives in a small apartment with her mother. She trains very hard, usually about 8 hours every day, except Sunday when she rests. She normally gets up at about 7 in the morning and practices for 3 or 4 hours. Then she rests in the afternoon before practicing for another 4 hours in the early evening. Like most gymnasts, Ania is very small, only about 1 meter 50, and she weighs very little too, around 40 kilos. This is very, very important for a gymnast, so she doesn't eat very much, although her mother makes sure she has a healthy diet. Ania doesn't earn very much money, but she enjoys her lifestyle very much. João, from São Paulo in Brazil, is a professional footballer with a big Italian football club. He lives with his Italian girlfriend in a large villa in the mountains near Milan. Although he's only 23 years old, he earns around $50,000 a week. He spends his money on fast cars, Italian designer clothes,
and goes to all the best restaurants and clubs in Milan. But Juan has to live a healthy life. He never smokes and only occasionally drinks alcohol. And most days he lives on a special diet of pasta and vegetables. Most mornings, before he goes to train with the rest of the team, he runs about 8 kilometers. E aí, gente, deu para entender alguma coisa? Bom, então vamos ver. A A, B e a C a gente já tinha respondido. A D. Who trains for 8 hours every day? Conseguiram pegar essa? A Ania. Who usually trains before breakfast? Quem que normalmente treina antes do café da manhã? João? Who weighs about 40 kilos? Tania? Who weighs about 175 kilos? Toshi, who is 1.5 meters tall? Ania, who is 1.95 meters tall? Agora ele me pegou, porque este eu não gravei. Module 1. 175 kilos and is 1 meter 95 tall, lives in a special training camp called a heia. Who earns about $50,000 a week? O único que ganha dinheiro aqui é o João. And who receives money from his parents every month? This is Toshi. Ok? Espero que você tenha conseguido entender a maioria dessas informações aí. Agora, a gente vai ligar essas informações do listening com essas daqui. Então, which of the following sentences describes a habit? Qual dessas duas frases está trazendo para a gente um hábito, uma rotina? Ania comes from Lublin in Poland, or he has a big lunch and then goes to sleep for a few hours. Isso. É a letter B. Então, quando eu falo que ele come muito no almoço e depois dorme por algumas horas, é uma rotina, é um hábito, uma coisa que ele sempre faz. And which sentence is something that is always true? Algo que é sempre verdade. Então, Ania comes from Lublin in Poland. Então, não tem como ela mudar de onde ela veio. Ela veio da Polônia e pronto, ok? Então, esses são os usos que a gente faz do simple present. A gente usa eles, os verbos no simple present, para falar de hábitos ou de coisas que são sempre verdade. Aí, ele pede para vocês colocarem essas duas frases na forma negativa e na forma interrogativa. Vocês lembram como é que fez isso? Na forma negativa, a gente acrescenta doesn't, que significa não. E o verbo que tinha esse, perde o S. Então, fica doesn't come. A mesma coisa na letra B. He has a big lunch. He doesn't have a big lunch. Então, o verbo volta para o infinitivo. E para transformar em question, em pergunta, a gente coloca o does no início e o verbo permanece sem o S. Bom, então, does Ania come from Dublin? Um a mais aqui. Does he have a big lunch? Deu para dar uma ativada nas memórias do Simple Present, faz bastante tempo que nós estudamos ele. E junto com o Simple Present, tem algumas palavrinhas que a gente usa muito. Então, lembram do how often, que estava no nosso último vídeo, que significava com que frequência? Então, quando aparece essa pergunta, a gente tem várias opções de resposta. A gente pode responder every day, every month, every year, once a day, twice a day, three times a day, once uma vez, twice duas vezes e a partir de então, 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes. On Sundays, on Mondays, on weekends.
Então, se alguém pergunta para você, how often do you study English? Once a week, uma vez por semana. E assim por diante, ok? E a gente tem os advérbios de frequência, que obviamente indicam frequência. Aí o exercício pede para vocês colocarem eles em ordem. Então, em ordem de intensidade que eles acontecem, em ordem de frequência mesmo. Aí eu já fiz isso para vocês. Não esqueçam de colocar essas informações aqui no caderno, tá bom? Então, é o always, que significa sempre. O 2, usually, usualmente. O 3, often, frequentemente. O 4, sometimes, às vezes. O 5, occasionally, ocasionalmente. Que a gente também pode falar rarely. E o 6, never, que significa nunca. E qual é a posição deles na frase? Aqui ele trouxe os advérbios de frequência numa reguinha, então que vai de 0% a 100%. E ele diz que com a maioria dos verbos, a gente coloca o advérbio antes do verbo principal. Então, we never go out at lunchtime. Então, a maioria dos verbos, o advérbio de frequência vem antes. Mas, se a gente estiver trabalhando com o verbo be, o advérbio de frequência vem depois do verbo be. Por exemplo, he is always late for class. Então, maioria dos verbos, o advérbio vem antes do verbo. Verbo be, o advérbio vem depois do verbo be, ok? You every day, once, twice, three times a week. Eles vêm sempre no final. Então, outras indicações de tempo a gente coloca sempre no final, ok? Acontece de alguns deles a gente conseguir colocar no começo. Então, a gente pode colocar ou no começo ou no final. Olha os exemplos que tem aqui embaixo. We go swimming every week. Nadia visits around twice a week. Or, every day I go for a walk in the park. Once a month, we go out for a really nice meal. Ok? Então, essas informações tem que estar no caderno de vocês também. E aí, para a gente finalizar um exercício, obviamente, né? Então, esse daqui, vocês têm as palavrinhas em ordem, tudo errado, tudo embaralhado. E aí, vocês vão colocar na ordem correta, fotografar e mandar para mim, que daí eu corrijo e devolvo para vocês corrigir. Ok? Thank you very much. Bye bye. See you next class. Thanks.